Esse é o Sobe o Som, onde você assiste clipes de artistas daqui de São José dos Campos e da região. E hoje você vai ver o clipe da música Quando Eu Morrer. E a primeira coisa que eu preciso dizer é que você não precisa esperar nada triste, tá? A música fala sobre a maneira como aproveitamos a vida e o legado que a gente vai deixar. A proposta do som é ser pra cima, dançante, e fazer com que você viaje pelos melhores momentos da sua vida. Essa música mistura sentimentos, memórias e estilos. Vocês vão ver o Matheus Estevão guiando a música. Esse artista que desde 2015 vem se dedicando a trabalhos autorais, o que o levou a realizar essa parceria com o Daniel Schimp, um artista lá de Paraisópolis, e o grupo Icamiabas. É um grupo percursivo formado por mulheres que estudam o maracatu de baque virado e que tem uma ligação muito grande com o banhado daqui de São José. O Matheus e a sua equipe gostam de sempre atrelar os lançamentos das músicas com alguma ação social. E para essa, fizeram uma campanha de arrecadação de produtos de limpeza e máscaras para crianças e adultos. Legal isso, né? Mas agora vamos falar um pouco do clipe? A direção é da talentosíssima Dessana Andrade, a nossa colega aqui na TV Câmara. Ela disse que no dia da gravação do clipe, eles chegaram umas 8 horas da manhã e pararam o banhado com a música. O clipe todo foi feito com uma câmera só em apenas 2 diárias de gravação. E ela mesma gravou, dirigiu e editou tudo. Sobe o som de Quando Eu Morrer. Quando eu morrer, quero os amigos que reuni, fazendo roda pra se falar. Se tem alguém que não sorri, não é hora de chorar. Nem me ouse levar flores, se tu nunca veio me dar. Pode engolir suas desculpas, pois rancor não vou levar. Pois rancor não vou levar. Quando eu morrer, levar comigo o bom dia no meio da multidão. Quero levar o infinito, se você não se importar. Levar o que há de mais bonito pra me imortalizar. Pra me imortalizar. Pra me eu nasci, demorei pra chorar e pra aprender a andar. Início de um mundo a desbravar, quando a única preocupação era voltar pro começo da canção, pra eu me emocionar. Quando eu cresci, vi que a vida já não era tão bela. Sonho e realidade se tropeçam e o tempo atropela. E que alguns laços fazem se perder na fita toda. E que da corda seria fazer minha forca. Quando nasci pra música, resalva traumas de músicos. Orar por mim quando eu falo pro público. É que eu não entendo de acorde esses bagulho, mas que seja despertador, não dorme no meu barulho. Tem em reencarnação, frequência e emanação. E juro que já vi um olhar virar constelação. Tá escrito nas estrelas e não é brisa astronômica. A gente precisa se nutrir, não só na gastronômica. Quando eu morrer, vou te provar que a música não morre. Pra fechar o ciclo, lágrimas sobre meu corre. E lá de cima vou abençoar cada um com a mesma missão que eu. Vai ser minha forma de dizer valeu.